Ixi, rapaz. Olha ele bem quietinho, ele nem pisca. Mas a lagartixa é meio monga. Pera aí que eu tô filmando. Olha, ela vem toda a família ali, ó. Ai, não, é um macho. A chacina das Ai, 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 eu tô com medo disso. Olha o gato. É, o Estevam tá gritando. Nossa, quantas, olha. Mas escuta, será que ela veio pra se defender? Vão atracar ele? Será que essa orelha dele... Ai, Deus vai virar. Cuidado pra não derrubar ele lá pra baixo. Morreu porque de abrir de lagartixa. Pior, se ele tá cuidando das lagartixas, cuidado, né? Pega a perna. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ele saiu com ele na boca ainda lá, ó. Esses lagartos são muito burros, né?